Canalhas de todo o Brasil. Hoje eu estou iniciando o programa aqui, porque o canalha o canalha maior, o João Canalha, está com um probleminha na internet, por isso que a gente demorou um pouquinho para entrar. Daqui a pouco, se tudo correr bem, o João está com a gente, até porque o convidado de hoje merece que João Carlos Albuquerque também faça as vezes da casa. Ninguém mais, ninguém menos que Celso Unzelt. O João, viu, Celso? Na hora de te apresentar, ele falou: você coloca aí professor de jornalismo e professor de futebol. Então, seja muito bem-vindo, Celso. O João está com um probleminha na internet dele, daqui a pouco está aqui. Mas olha, é sempre bom falar com você, né? A gente sempre está sempre se falando aí, né? Mas você está aqui, Celso, saiu agora no programa da ESPN para falar disso mesmo, do futebol brasileiro, mas muita gente querendo saber desse Corinthians aí, que até um pleonasmo falar que está efervescente, porque o Corinthians é efervescência, né? Boa tarde, Celso, seja bem-vindo. Boa tarde, canalha Rodrigo. Vamos esperando aí o canalha João, companheiro de outros momentos, e até por isso essa generosidade, nessa professoridade toda que ele pediu aí para minha apresentação. Não precisa apresentação nenhuma. É um prazer estar com vocês, falando de tudo isso, né? De futebol brasileiro, de Corinthians dentro do futebol brasileiro, de efervescência no Corinthians, que, como você falou, é meio redundante. Mas é um momento efervescente e preocupante no sentido de que não mostra reação, né? Uma das grandes características da história do Corinthians é o poder de reação, é o poder de superação. E o Corinthians não está vendo nada disso. Talvez por isso a torcida esteja aí mais cabreira do que de costume, né? O Corinthians não jogando bem é até aceitável, mas não jogando bem e não reagindo em relação a isso, a torcida não gosta, não. Nenhuma torcida gosta. Mas a do Corinthians, que é a bola da vez nesse momento aí, em termos até de ameaça de rebaixamento, né, entre os grandes clubes, gosta menos ainda. Agora, falando ainda do Corinthians, Celso, tem eleição agora em novembro, é isso? Isso. Até que ponto que essa eleição tá tumultuando o ambiente ou está deixando o clube nessa situação? Por exemplo, por que que ainda não se tem um novo técnico, já que é muito difícil do Coelho ficar? Tem uma tendência e uma ala que fala: ah, vamos dar tempo para o Coelho. Mas quem olha de fora sabe que o Coelho ainda não é um nome para o Corinthians, né? E fica essa demora. Tem muita gente que fala que demorou, inclusive, para mandar o Thiago Nunes embora. Tem uma outra ala que fala que não devia ter mandado embora. A eleição tem a ver com tudo isso? A eleição sempre tem a ver com o momento dos clubes, né, Rodrigo? A gente não pode esquecer que lá naquele rebaixamento de 2007 teve a queda do Dualibe, a ascensão do Andrés também por uma eleição que aconteceu durante ali aquele período que o Corinthians estava para cair. Isso acontece na maioria dos clubes, principalmente os clubes sanguíneos, aqueles que têm ali uma interferência muito direta, né? Corinthians, Palmeiras, do associado, do clima político do clube. Acho até que está mais ameno, porque o futebol do Corinthians hoje é mais dissociado do Parque São Jorge, das alamedas do Parque São Jorge, do que foi antes da arena, antes do centro de treinamento. Mas ainda influencia muito, né? Claro que o momento político influencia, na hesitação, no acerto, na obrigação do acerto de um novo nome. E também o momento do mercado de técnicos, né, Rodrigo? Você pode não concordar com algum nome que seja sugerido para técnico do Corinthians, como ninguém vai concordar. Não há uma unanimidade. O mais próximo disso, mais por motivos políticos do que até filosóficos, seria o Mano Menezes, que acertou com o Bahia. Mas mesmo em termos de filosofia de jogo, um clube que se propôs a começar o ano com uma quebra de paradigma, que era o Thiago Nunes, não atingiu essa quebra de paradigma, e aí volta como um passo atrás, né, para essa filosofia do Mano, mesmo o Mano não seria unanimidade nesse sentido, seria uma coisa bastante caótica em relação ao que foi o começo de ano do Corinthians. Então, todos esses componentes ajudam a explicar essa situação atual. Acho que o Coelho realmente não tem mostrado, dessa vez ele teve até tempo, porque da outra vez ele era só uma. Ele estava ali esquentando o lugar Era para o um Marcos coelho Braz. só. Da outra vez ele não ia ficar, dessa vez ele tinha a possibilidade de ficar. E eu realmente me decepcionei com a falta de ideia de jogo,
ele não estancou coisas básicas, é um time que não sabe sair jogando. Como é que pode acontecer alguma coisa lá na frente se o time não sabe sair jogando? É, as substituições dele durante os jogos são substituições de 6 por meia dúzia. Bocelli no Jô, um meia num meia, um volante num volante, seja qual for o volante, que ele já testou todos e não chegou a conclusão nenhuma. Então, acho que o Coelho perdeu muito desse tempo sem mostrar firmeza, né? E um discurso muito do papo, vamos lá, vocês são bons, vem a camisa. Nem só disso se vive no futebol atual, né? Celso, e por que que o nosso querido Thiago Nunes não deu certo? Não cabe o Corinthians jogar bonito, jogar bola de pé em pé, tique-taca não cabe no Corinthians? Cabe desde que você tenha material humano para isso, né, Rodrigo? Hoje o elenco do Corinthians não é propriamente ruim, mas eu insisto na tese de que ele é desequilibrado. Você não tem jogadores de lado, você não tem jogadores que dão amplitude, você não tem jogadores de profundidade. Fez-se uma aposta no começo do ano, já que esses jogadores não vieram, e aí a aposta foi financeira mesmo. Eu digo todas as fichas do Corinthians no sentido financeiro, o Corinthians a jogou no Luan, que não bancou essa aposta. Na verdade, o Corinthians perdeu essa aposta. Eu acho que o Thiago foi vítima, mas também um pouco culpado disso, no momento em que ele não dá o alarme, né? No momento em que ele assume, ele precisava levantar a mão e falar assim: com licença, eu não faço mágicas. Vocês querem um tipo de futebol com um elenco que não tem as características para esse tipo de futebol. Eu acho que ele devia ter dito isso há tempo, não disse, se arrependeu. Fora o fator também de ter insistido, ter tido algumas rusgas de convivência, que a gente sabe que é um outro lado do fazer do técnico de futebol, né? Não é só entender de tática, tem que entender das pessoas. Parece que teve alguns problemas em relação a isso. Mas, originalmente, o problema é que pediram para ele uma coisa que o velho técnico Otto Glória falava, né? Não se faz omelete sem ovos. Pediram para ele um omelete sem ovos. Não que os jogadores não tenham qualidade, mas é um elenco desequilibrado nesse sentido. Não tem uma variedade de material humano que ele possa trabalhar essa ideia de se jogar para frente. Você falou aí do Luan, né, Celso? E é uma incógnita o porquê do Luan ainda não ter, enfim, se desenvolvido, mostrado aquele Luan rei da América, como o Thiago Neves se solidarizou com ele ontem, que aliás eu achei. Aliás, o Thiago Neves, a gente tem que estudar bem a cabeça do Thiago Neves, viu? Porque ele faz ações surpreendentes. Ontem até uma legal, né? Há 15 dias, uma desastrosa. Há 30 dias, outra desastrosa. Mas, enfim, o papo não é o Thiago Neves. O papo é o Luan. O que que acontece com o Luan, Celso, na tua... E você sabe que eu vi até uma tese, eu não sei se você está aí mais próximo aí das fontes corintianas, de que o Luan teria depressão, e aí ele negou que teria depressão. É, ele negou. Mas como se isso também, se tivesse, fosse uma culpa dele, né? Quer dizer, existe uma desinformação tão grande no futebol, né? Mas enfim, o que que acontece com o Luan? Eu acho que todo mundo está surpreso, todo mundo se pergunta, menos o gremista, né? O gremista já conhece essa história. Por A quê? gente achava, porque no Grêmio ele estava jogando o mesmo que está jogando no Corinthians, ou nada. No Ou seja, final, né? senão ele não teria vindo para cá. O Corinthians comprou. O Grêmio vendeu o Luan de 2019 para 20 e o Corinthians comprou de 2017. Quando você faz isso, você corre o risco, acho que mais do que correr o risco, a probabilidade maior é que a metamorfose não se dê. E não se deu. Todo mundo achava que o problema é que o Luan teria que mudar de ares, né? Não dava mais no Grêmio. Um caso mais ou menos como o do Rodrigo Caio, por exemplo. O Rodrigo Caio sai de São Paulo, ele se encontra no Flamengo. Infelizmente, para o Luan e para o Corinthians, não foi isso que aconteceu. Então, ficou claro que o problema não era só o ambiente. Isso tem a ver com o jogador. Mais do que a ver com o jogador, tem a ver com o tipo de jogo que o Corinthians quer dele. Vamos ver se agora, com outro técnico, com uma outra necessidade, com uma outra configuração do time, o Luan possa se encontrar. Tenho a impressão que também, falando só do campo, ele é um jogador muito mais para ser utilizado mais próximo do atacante do que propriamente como aquele meia centralizado que o Corinthians quer que ele seja. E tem também o fato de você ter uma geração de atletas aí que está entregando menos do que pode, né? Ele está falando do Luan, mas podia estar falando do Lucas Lima,
do Thiago Neves, que você citou, do Paulo Henrique Ganso, do Pato, que é outra posição, mas também é um desses mistérios do futebol, né? Por que que o cara não entrega o que pode? Eu acho que é a síndrome de uma geração do futebol brasileiro, viu? Muito da postura desses jogadores, mas eu acho que também muito da nossa carência em relação a salvadores da pátria, né? Mas olha, você citou exemplos interessantes aí, dá uma tese aí, professor Celso, né? Uma síndrome aí dessa geração. E quem vai ser o técnico do Corinthians, Celso Andrés ou Zelt? Eu acho que é o caminho mais fácil, menos barulhento. Claro, tudo depende aí do clássico com o Santos, né? De repente o Coelho tira o pé da lama, aproveita essa última oportunidade e ele talvez tenha um pouco mais de vida no cargo. Mas acho que a saída mais óbvia, não que fosse a minha escolha, mas a mais óbvia, menos barulhenta, mais até burocrática em termos do que é o momento do futebol brasileiro, seria o Dorival Júnior. É um técnico já acostumado a pegar times nessa situação, que em momentos da vida topou até contratos de curta duração, talvez tope um contrato mais de curta duração, até porque o Corinthians vai passar, vai estar na mão de uma outra diretoria, né? Então, o Dorival me parece a opção mais óbvia. Eu insistiria, eu sei que tem gente que acha que isso é ser kamikaze, mas eu insistiria na tese de um Corinthians um pouco mais para frente. Eu traria o Roger Machado para um trabalho. Sei que ele não gosta de pegar trabalho em outubro, mas eu traria pensando já mais para frente, sabe? Eu acho que essa coisa do bombeiro que chega e apaga fogo, e aí você fala, e depois, vai construir o quê em cima? Eu já escolheria um técnico para tentar aquilo que o Thiago não conseguiu. Eu insistiria na ideia, mas não me parece ser a tendência da diretoria do Corinthians, não. Acho que deve ser o Dorival, porque é o que dá menos trabalho. Diretoria de clube de futebol não quer ter trabalho, quer ter anteparo, quer ter um cara que se garanta. Ainda mais no caso do Andrés, que já está aí para sair, né? Ele vai procurar alguém com as costas mais largas. É, o Dorival esteve aqui com a gente há 2 semanas. Tem até uma declaração dele aí nos portais hoje, dizendo que não foi procurado, mas eu já acho que está naquela fase da conversa de que ele não quer falar. Eu disse aqui porque eu já ouvi da boca do Andrés, numa conversa informal, mas já falei mesmo, que ele gosta, sempre gostou muito do Dorival, e tem esse lado que você falou, né? O Dorival não é um cara que vai dar problema para ele no pós, né? Nessa transição aí. Se vai acertar o time, eu não sei, mas é um. Eu também não sei, viu, Celso? Porque o Dorival, ele gosta já há um bom tempo também, não faz um trabalho grande, né? Duradouro. Mas ele tem esse DNA aí do Thiago também, de querer jogar para frente. Não é exatamente a cara do Corinthians. É, e para efeito imediato, eu acho que pelo menos o time vai voltar a sair, ter saída de bola, pelo menos, não jogar só no esticão para o jogo, que nem está chegando nesse momento. Então, acho que são as duas coisas, é uma coisa de duas mãos, né? Resolver o problema do momento, essa coisa dessa crise, dessa perspectiva de rebaixamento, de um turno chegando no fim, com uma sequência de jogos muito difíceis, em que o Corinthians até agora só ganhou de times que estão abaixo dele na tabela. A saber, Bahia, Goiás e Coritiba, é muito pouco. Então, o Dorival tem esse momento para resolver. E também acredito que seja uma perspectiva interessante para o ano que vem, no sentido de alguém que gosta de calcular o número de passes que o seu time troca. Talvez possa dar um jogo aí, talvez possa dar um jogo de unir o útil ao agradável, né? Resolver o momento, resolver o problema da diretoria, que não quer encrenca, e talvez projetar alguma, plantar alguma coisa para colher no ano que vem. Aí, a partir também, ouvir um pouco mais o técnico na composição do elenco para o ano que vem, né? Porque não é possível, pelo segundo ano, o Corinthians ter um elenco tão desequilibrado como é o atual. Celso, já muita gente aqui no chat, o Felipe Prevedelo, que você conhece bem, que está em todas, ele está dizendo que o Thiago Nunes não deu certo porque conhece muito de futebol e nada de Corinthians. E tem uma. É uma tese. Você sabe que essa tese comigo caiu por terra quando o Parreira deu certo, né? O Parreira, Eu para ia mim, era um citar o caso Parreira. desse. Mas realmente é a exceção. No mais às vezes, quem não conhece de Corinthians se trumbica, como diria o Chacrinho. O Mário Camargo pergunta aqui o que o Celso acha do Dunga como técnico do Corinthians, se seria uma boa. É, eu não gosto do jeito que o Dunga vê o futebol, e, para falar a verdade, nem do jeito que ele vê a vida, né?
Eu acho ele muito, muito rancoroso, muito fechado, magoado, sentido. Agora, você sabe que com o atual time, talvez algumas vitórias no contra-ataque ele conseguisse. Eu acho que o Dunga é o leão do século XXI, aquele bombeiro que eu falei, né? O cara chega com esse extintor de incêndio, resolve lá a situação, apaga o fogo, mas e aí? Vamos construir o quê em cima desses escombros? Entre Dunga e Dorival, eu acho que o Dorival tem mais condição de construir alguma coisa em cima dos escombros. Eu acho que o Dunga é essa coisa, esse técnico de choque, né? Eu não gosto dessa filosofia do técnico de choque, porque esse choque tem data de validade. Daqui a pouco você está com o problema de novo para resolver. Aliás, o Dunga não é técnico já efetivado em algum time há um bom tempo, né? O Dunga, Desde 2016, né? o Leão também já está um tempo parado, que é um nome que alguém, um ou outro, fala para o Corinthians nesse momento. Mas, Celso, eu queria tocar num assunto com você, só para ir fechando essa parte Corinthians da conversa, queria entrar um pouquinho em seleção brasileira, da torcida, né? Você talvez seja o cara que mais entenda dessa coisa da torcida do Corinthians, desse movimento, que é uma torcida, sobretudo passional. Teve aquele caso, a coisa de um mês e meio, dois, aquela quase agressão, aquela pressão, agressão no aeroporto. E hoje, pessoal da Gaviões, agora, nesse momento, daqui meia hora, tá indo até o Parque São Jorge, é isso, né? É isso, é isso. Tem ônibus, inclusive, à disposição, né? E a chamada da Gaviões não é só para torcedores da Gaviões, é uma chamada para a torcida do Corinthians em geral. O que eu Mas acho como muito positivo, eu vejo como é muito isso que eu ia te positivo. perguntar. Como que você vê esse movimento? Se isso também não pode acabar de outra maneira, como às vezes já acabou? É, o problema é agressão, coação. E quando eu falo agressão, as pessoas hoje em dia acham que agressão é só agressão física, né? Inclusive nas redes sociais, tá? O cara fala o que quer e fala, não, mas eu não te ofendi. É, como não ofendeu? Quem tem que saber sou eu, sou o ofendido, não você, não é verdade? Então, esse tipo de protesto, a gente sabe que algum tipo de agressão, nem que seja verbal, vai existir, né? A gente sabe que coro de torcida não é propriamente um coro educado, delicado, tem palavrão, tem xingamento. Muito provavelmente você vai ter ofensa a jogador, ofensa a dirigente, ofensa a quem trabalha ali na estrutura do clube. Isso não é legal. Isso eu não acho legal. Eu acho que a gente não pode perder de vista que a agressão não é só física. Não é só aquela história de não te pus a mão, né? Coagir também é agredir. E, em geral, esse tipo de coisa não leva a nada. Né? Eu não conheço o profissional que melhore seu nível de trabalho por ter sido coagido. Agora, o importante é marcar uma posição. Eu acho que a torcida deve marcar uma posição nos limites da civilidade. A gente vive numa democracia. O torcedor tem todo o direito de falar sim, não estou satisfeito. Agora tem que respeitar os limites que todo cidadão respeita, não é verdade? Eu não posso sair invadindo, agredindo, quebrando, porque muito provavelmente eu serei cobrado até judicialmente por isso. Então, é isso que não se pode perder de vista, principalmente nos grupos, né? Os grupos organizados, em geral, eles perdem um pouco a autocrítica, acabam fazendo coisas que não fariam sozinhos, respondendo como uma pessoa física. Então, é isso que a gente tem que tomar cuidado. Agora, de resto, a manifestação é perfeitamente legítima. Quem não está satisfeito tem que se manifestar. Você acha que depois dessa manifestação o técnico vai ser anunciado? Acho que não. Acho que uma das certezas que o Andrés e a diretoria tem hoje é que o Coelho tem mais uma oportunidade contra o Santos. A diretoria tem negado até contatos com outros técnicos, embora a gente saiba que eles existam, porque há vários tipos de contato, né? As sondagens pessoais, e não em nome do próprio clube, mas de pessoas que a gente sabe têm influência dentro do clube. Há contatos com o procurador ou empresário do técnico, não diretamente com o técnico, que legitimam o fato do clube às vezes falar não teve contato nenhum. Então, sondagens deve ter acontecido, né? Mas a palavra oficial é que o Coelho tem mais uma chance nesse clássico com o Santos, e eu acho que o combinado não é caro. Se resolveram fechar com mais essa oportunidade para o rapaz, então que deem essa oportunidade. Embora eu não acredita num milagre assim da noite para o dia, ver um Corinthians conseguindo sair com a bola,
concatenando uma jogada até a área do adversário, trabalhando com mais amplitude, a bola chegando do meio campo para o ataque, o Jô participando mais do jogo e se estalfando menos lá na frente para nada, como está acontecendo. Eu acho difícil que tudo isso aconteça numa noite. E só isso justificaria a permanência do Coelho, né? Mas enfim. E o Silvinho, Celso, por que se fala tanto do Silvinho? Se falou do Silvinho, agora perdeu um pouco a força, mas se falou muito do nome dele. Principalmente pela identificação com o clube, né? Mas se identificação fosse tudo, deixasse o Coelho, que é identificado. Eu acho que o que pega no Silvinho é que ele é, por enquanto, um excelente técnico na teoria. Ele fez um caminho ao contrário dos técnicos de futebol no Brasil. Geralmente os caras são empíricos que se aprimoram, aqueles que tentam se aprimorar. O Silvinho primeiro fez toda uma formação de técnico para depois cair dessa vida. Não teve uma passagem bem sucedida pelo Lyon, na França. Então eu acho que pesa contra ele essa inexperiência como técnico de futebol. Esse eu acho que é o contrário do Thiago Nunes. O Silvinho, eu acho que por enquanto, nesse estágio da vida, ele entende muito de Corinthians, mas talvez não entenda tanto de futebol para chegar ao cargo de técnico do Corinthians. Não tem aquela bagagem ainda, né, Celso? Não tem. Olha, tem muita pergunta aqui. Eu queria falar um pouquinho de você. O Matheus Martins está falando agora de seleção brasileira. Enquanto a camisa da seleção brasileira... Ei, mas aí também estamparam os maiores símbolos da corrupção nesse país, o desinteresse só vai aumentar. Está entrando aí numa questão política da CBF. Nem sei se a gente deve entrar nisso agora, mas é porque a seleção está aí. Já tem muita gente falando de calendário também. Eu achei até que a pergunta era sobre isso. Por isso que eu a li. Mas, de uma certa maneira, ô Celso, é que eu ouvi aqui a palavra corrupção, eu tenho a impressão, que apesar do Rogério Caboclo vir de uma dinastia de Marco Polo, pessoal todo que a gente sabe, é uma gestão que aparece menos pelas coisas ruins. Aparece, sim, tem coisas ruins, mas menos... A gente estava tão mal acostumado... Essa é a minha impressão, não sei qual que é a sua, que ele vem fazendo uma gestão mais equilibrada, se é que eu posso dizer isso. Eu não estou defendendo aqui a gestão do Rogério Caboclo, nada disso. Eu estou falando um pouco de seleção, mas só para a gente não entrar também, a CBF é corrupta e pronto, né? A gente tem que saber das pessoas, não é porque foi há 3, 4 gestões que vai continuar sendo. Como que você está vendo... Eu vejo com muito desalento. Eu acho que a CBF deveria cuidar do futebol no país, não da seleção brasileira. E isso já vem das outras gestões. O futebol para a CBF é só a seleção. Então, o desenvolvimento do futebol de clubes, eu acho que os próprios clubes deveriam ter sua liga, isso não deveria ser coisa da CBF. Enfim, uma série de desenganos que não é numa gestão que você vai resolver. Agora, acho também que essa gestão é muito mais comprometida com o que foi do que com ideias para frente. Acho que se ela tira o pé, é por uma questão também de inteligência. Né? Não vai cindir uma situação que todo mundo já sabe qual é. Agora, eu espero sempre mais. Eu cobro sempre mais. O futebol brasileiro é muito grande. A gente não fala indignado do futebol no Brasil à toa. A gente fala porque tem potencial. É mais ou menos a nossa posição em relação ao próprio país, né? A gente fala, puxa vida, esse país poderia tanto. A mesma coisa o futebol brasileiro. Esse futebol poderia tanto e não pode por causa de décadas e décadas de desmandos. Eu vejo, talvez uma gestão menos ruim, mas não vejo nada que sinalize assim, a grande revolução que a gente precisa. Realmente precisaria mudar muita coisa no futebol brasileiro. A gente... talvez não tenha condição, e não tem mesmo, de ser uma Premier League, mas pelo menos uma liga decente, né? Que fosse perto do que é a liga de Portugal. Eu sei que a gente está na América do Sul, não está na Europa, mas pelo menos tentar isso no futebol interno. Eu acho o futebol interno muito maltratado. Infelizmente, para a CBF, nos últimos tempos, o futebol no Brasil é a seleção brasileira e só enxerga de uma maneira muito mercantilista. Eu acho que essas coisas continuam, apesar de tudo, todo o Feldman vem aí a público toda hora falar, sabe? Acho que é muita política e pouca ação em função do futebol, principalmente o futebol interno.
A gente falou de seleção, nosso maior camisa 10 apareceu aí, o João daqui a pouco, ó, tá conectando, a Boa, internet no, boa. hein, Celso, a internet no Brasil é igual a CBF também, né, É, faz muita política, mas não funciona. a gente vive de pequenos avanços. Mas você acha que o Tite É se isso. contaminou um pouco por esse ambiente aí, ô Celso? Eu tô te perguntando isso, porque é uma impressão que eu tenho, sabe? Eu fui ao Japão com o Tite, fiquei muito próximo do Tite quando eu cobri o Corinthians, e me parece, né? Eu não sou de dentro da casa do Tite, mas me parece que o Tite teve um afastamento assim daquele Tite do Corinthians quando ele chega na seleção, e até agora. Você acha que quem cai lá é picado pela cobra, Celso? Eu valorizo o que o Tite fez, né? É uma daquelas tentativas de tentar mudar as coisas por dentro, porque se você não entrar, como é que você vai saber se poderia ou não? Então, achei válida a iniciativa dele e, francamente, as coisas que ele peca, eu acho que são aquelas coisas que ele já pecava como técnico do Corinthians também. Insistência durante muito tempo com alguns atletas. No caso da seleção, isso é mais complicado, porque as competições da seleção são mais curtas, né? Não tem o dia a dia de clube. Então, acho que mais por isso. Agora, do ponto de vista político, o Tite sempre se saiu muito bem, né? Ele tem uma oratória interessante. Eu acho que ele está conseguindo passar até mais incólume do que eu achava, por todas essas coisas que a gente falou aí que envolvem o futebol da CBF. Eu achei que ele fosse até se complicar mais no dia do sim, em que ele, inclusive, tinha faca e o queijo na mão naquela situação, né? Ele chega numa situação bem boa para negociar essas coisas com a CBF. E me parece que algumas coisas ele conseguiu naquele primeiro momento. Mas as críticas que eu faço a ele são as de sempre, né? As de sempre, as de certas insistências que ele tinha também quando treinava clube. Vamos lá que está chegando muita pergunta aqui sobre técnico, né? Já que a gente está falando sobre técnico, Celso, o que você acha dos técnicos, o Mário Camargo, o que você acha dos técnicos estrangeiros, né? Todos criticam suas vindas, não são todos, né, Mário? Mas o Mineiro só ganhou e não empatou nenhum jogo. O que que você acha? Eu não divido técnico em estrangeiro e brasileiro, viu? É Mário, né? Mário Camargo. Mário, eu divido em técnico bom e técnico ruim. Ou, no nosso caso, técnicos que pararam no tempo, infelizmente. Quer dizer, é da natureza do futebol brasileiro essa coisa de joga a bola no craque que ele resolve. A gente parou para pensar em tática muito depois da Europa, principalmente, do resto do mundo. Então, é natural que você tenha aí um vale, né? Entre uma geração, Abelão, a Levi Coupe, o próprio Papai Joel, né? O Joel Santana, que outro dia o Joel apareceu e falou assim: será que a gente desaprendeu? Não é essa a questão, é que parou de aprender. Na vida você tem que continuar aprendendo. Eu acho que os técnicos brasileiros resistiram muito a isso. Então, hoje a gente tem esse vão entre uma geração que parou e uma que não está amadurecida. Roger Machado, o Rogério Ceni, gente promissora, mas que ainda não chegou à altura daqueles que pararam. E os estrangeiros estão entrando nesse vácuo. Não todo estrangeiro. Jesualdo passou pelo Santos, não deixou saudade. Jorge Jesus fez um grande trabalho. Dudamel deu errado no Galo. Sampaoli está dando certo no Galo. A questão não é estrangeiro ou não. A questão é quem trabalha bem e quem não trabalha bem. E hoje, infelizmente, a gente está numa falta de mão de obra de gente trabalhando bem, que seja técnico brasileiro. É porque criou-se uma aura também, né, de que o cara é estrangeiro, parece que é um DNA diferente, e é o que você está falando, né, Celso? A gente não pode esquecer que, por exemplo, o trabalho do Sampaoli à frente na Copa do Mundo com a seleção argentina foi pífio, né? É, isso acontece, Um né? excelente treinador, né? Mas em algum momento ele erra também, né? Talvez justamente por ser uma seleção, por ter o Messi, por ser o país dele. Já no Chile, ele foi muito bem. Ele deu ao Chile títulos que o Chile nunca teve em sua história. Então é tudo questão do momento. Agora, uma coisa é certa: está faltando técnico brasileiro de ponta. Agora, por que que se manda tão rápido embora e por que essa coisa do Fernando Diniz? Porque o Fernando Diniz,
Ele é o assunto para todos os programas, para todos os sites, o fica, não fica. Me parece, às vezes, que é um incômodo dos jornalistas com o jeito dele jogar, com o jeito dele responder às perguntas. Eu não estou fazendo defesa que o Diniz fique, não, mas eu tenho essa impressão que, às vezes, ele não... Porque o Diniz, nas coletivas, ele não é o técnico comum, né? Ele não faz o discurso comum, no meu ponto de vista. E os números dele, se não são excelentes, não são também os piores do São Paulo. Essa questão do Fernando Diniz, porque isso é uma questão no futebol brasileiro, Celso. É por falta de outro. Falta gente que pense o jogo. O Diniz, bem ou mal, é um técnico brasileiro que pensa o jogo. Com seus erros e acertos. Eu lamento muito que o trabalho no São Paulo não esteja dando certo, e não está dando certo mesmo, mas ninguém pode negar que ele se preocupa com o jogo, se preocupa com o pensar do jogo. Eu acho que a gente precisa de mais gente assim. Inclusive, essa é uma diferença. No exterior, se pensa o jogo. Esses bons técnicos que a gente citou aqui, Sampaoli, Jesus, eles pensam o jogo, durante o jogo, mexem no time. Sampaoli é uma surpresa a cada jogo. Técnico brasileiro, infelizmente, se acomoda. Então, como o Diniz não é dessa leva, há toda essa expectativa em cima do Diniz. O Diniz é mais ou menos o Paulo Henrique Ganso dos técnicos, né? Porque a gente não tem nenhum camisa 10, queria que o Ganso desse certo. E aí o telefone Diniz, aqui, ó. O Diniz também é isso. Deve ser, é o João ou não? É o João. Pensei que era o João ligando aí. Diga lá, Celso, me perdoe. Mas é isso, o Diniz pensa o jogo e a gente precisa de mais gente que pense o jogo. Agora eu faço sérias restrições também ao trabalho dele. Eu acho, por exemplo, faço sempre essa comparação. Sistema defensivo é uma matéria que o Diniz não gosta tanto. Uma daquelas matérias que ele estuda só para passar. A gente, na escola não tinha umas matérias que a gente estudava só para passar? Sistema defensivo não é o forte do Diniz. Mas ele precisa equilibrar. Os trabalhos dele precisam ser mais equilibrados. No São Paulo, especificamente, eu acho que ele até perdeu o que tinha de mais importante, que era aquele dinizismo do meio para frente. O Fluminense tinha, o São Paulo já não tem. Então, não é que seja o técnico perfeito, mas só o fato de ter alguém que pensa o jogo estrategicamente, como ele pensa, e poucos técnicos brasileiros fazem isso. Alguns até podem fazer, como Vanderlei Luxemburgo, mas se negam, se retraem na hora dessa discussão. Eu acho uma pena, por mais gente como o Fernando Diniz. Você acha que o Luxemburgo está sendo mais inteligente e menos Luxemburgo no Palmeiras? O Luxemburgo está empírico de uma maneira como ele nunca foi, né? Eu não canso de dizer que o Vanderlei Luxemburgo foi o melhor técnico que eu vi. Inclusive, aí quando fala, aí o Tele Santana. Eu falei, o Tele Santana preparava bem um time para uma partida antes, ou para uma campanha antes. Durante o jogo, o Tele até evitava mexer no time. Vai pegar a estatística de jogo do Tele aí, no tempo dele só mexia dois, só podia mexer dois, às vezes ele nem mexia os dois. O Vanderlei não, o Vanderlei mudava o jogo, porque enxergava o jogo ali ao resto do gramado, como se estivesse sentado lá em cima. Eu acho isso uma coisa fantástica. Mas, infelizmente, ele já não tem surtido esse efeito. Seja também, talvez, porque a qualidade de pé de obra dele não seja aquela que ele tinha nos tempos do Palmeiras, dos 102 gols, mas o fato é que o Vanderlei hoje ele tem preocupações muito próximas das dos outros técnicos, né? Com resultado, com manutenção até de emprego, de posição na tabela. O medo de perder tira a vontade de ganhar já não é tão aquela frase que resumia bem o que era o Vanderlei, né? As coisas mudam e o Vanderlei também mudou nesse aspecto. Hoje em dia ele está menos Vanderlei, sim. Agora, eu perguntei dos três, preciso perguntar do Santos, né, Celso? O barril de pólvoras que está lá na presidência, saiu o presidente agora, o Cuca, meio alheio a tudo isso, me parece, conseguindo, aos pouquinhos, fazendo o time jogar. E com essa fase estupenda do Marinho, né? Como é que você vê isso aí, Celso? Eu vejo com muita inveja. Eu acho que muito time no Brasil queria ter Marinho e Soteldo pelos lados, como o Santos tem. Veja com inveja. E aí, me desculpa, futebol, Celso. Né? Não, aí só um. Você até citou. O Jesualdo tinha o mesmo time, né? Com o Cuca está jogando. Então, quer dizer, não é o estrangeiro, é o jeito, né?
É, e é o momento também. Esse Cuca é o mesmo Cuca que no São Paulo e no Palmeiras não vinha dando molho, né? Aliás, no Santos, o Cuca já tinha feito um bom trabalho também naquele começo de ano que ele sai, por causa daquela questão do coração, né? Tinha feito um bom trabalho, tinha otimizado bem o futebol do Gabigol. O Cuca me parece um técnico que tem que estar afim, né? Ele tem que estar bem de Cuca. No Palmeiras era muito chata aquela história de, ah, será que o Cuca está afim? Vamos lá, Cuca. Parece que ele ia trabalhar forçado, né? O Santos, ele está à vontade. Acho que isso está fazendo toda a diferença. Tá certo. E o Marinho numa fase aí que eu muita gente perguntando por que é que o Tite não leva, né? O Tite já falou que ele tá no radar, essas coisas, mas que coisa o Marinho, hein? O Marinho é um bom jogador, né? Um jogador para o futebol brasileiro atual virou acima da média, porque saiu todo mundo, né? A cada Dudu que sai, você vai ficando com um nível de exigência. Você chegou no Marinho, né? Tanto baixou o nível de exigência geral, como também subiu o futebol do Marinho. A verdade é essa: ele é um jogador já na casa dos 30 anos, que está mostrando um futebol que nunca jogou, como está mostrando o Thiago Galhardo, do Internacional também. Então, acho que é um movimento de dois sentidos, né? O futebol brasileiro um pouquinho menos exigente em concorrência e jogadores também que estão se superando. Agora, eu não sei se eu chamaria Marinha para a seleção brasileira, porque, primeiro, essa posição tem muita concorrência do pessoal que joga no exterior. Segundo, a gente sabe, não é a cabeça do Tite. O Tite não resolve coisas assim da mão para a boca, do dia para a noite. Ele esgota fórmulas, né? E é aquela eterna discussão se seleção é momento. Se seleção é momento, você levaria o Marinho. Mas quem garante que no time da seleção brasileira, com as características de jogo da seleção brasileira, que não são necessariamente as do Santos, ele vai render o mesmo? É, fica sempre essa questão do ar. Mas eu não condeno assim, o Tite de não ter levado o Marinho. Eu acho que, para a cabeça do Tite, realmente seria um pouco demais. Ele não é muito do feitio dele. Mas que o Marinho está entregando no momento, numa fotografia do que é o momento do futebol, não tenha dúvida de que é um dos principais jogadores em atividade do país, se não for o principal nesse momento que a gente está conversando. Celso, falando de um ponto de vista mais estrutural, né, o que você achou da volta do campeonato, dos casos de Covid que estão tendo, né? O mais recente surto do Flamengo. Nós temos o jogador do Santos, como é que é o nome dele? Está internado, né? O Sim. centroavante. Me esqueci o nome dele agora. Enfim, dessa O discussão, Raniel, Raniel. o Raniel. Dessa discussão, não sei nem o estado dele, preciso dar uma olhada aqui. Dessa discussão de volta ou não volta a torcida, dessa posição do Flamengo. Queria te ouvir um pouco disso, Celso, que é talvez a grande questão hoje. Eu acho que a grande questão mesmo do esporte brasileiro é essa, né? Porque vão esperar o quê, né? Eu falo muito isso com o João. João me fala muito isso. Vão esperar morrer alguém? Me parece que, sabe, esse menino aí ficou muito mal, Raniel. É, eu acho que com pandemia não se transige, né? Pandemia, a palavra já está dizendo, pega todo mundo, pega tudo. É um absurdo que se esteja jogando futebol. Eu costumo dizer que uma das coisas mais hipócritas do momento é aquele minuto de silêncio para quem foi vítima de Covid antes da bola rolar mais uma vez. É tudo por dinheiro, tá? Então não podia estar jogando, não podia estar treinando, não podia estar socializando. Estou conversando com você aqui da minha casa, de onde eu mal saio desde março, com todos os cuidados possíveis, só para fazer compra, não sair para fazer qualquer outra coisa. Sou um privilegiado porque posso fazer isso. Agora, tem gente que pode e não faz. E a grande questão é que bateu naquele momento do caixa, do dinheiro. Então, na prática, calculando um risco, um número de pessoas que adquiram o vírus, pessoas que eventualmente até morram, está se contando com uma cota de contaminados. Eu acho isso um absurdo em qualquer tipo de atividade humana. Não devia ter futebol. Simplesmente assim. Os caras ainda fazem reunião pensando na volta ao estádio, você vai falar o quê? Então, nós estamos vivendo uma realidade paralela nesse sentido, né? É, quando teve esse caso do Flamengo contra o Palmeiras, todo mundo se surpreendeu, mas claro que ia ter caso de Covid.
Por mais rígido que fosse o protocolo não te dá garantia de 100% de nada. A gente está falando de uma pandemia. Eu acho que isso, de uma maneira geral, no Brasil, não foi tratado da maneira como deveria, todo mundo sabe disso. E no futebol em específico, pior ainda, porque envolve muito dinheiro. E colocaram isso na frente da saúde das pessoas. E só se falou em saúde das pessoas, agora há pouco aí, para legislar em causa própria. Todo mundo que estava falando de saúde das pessoas aí eram os primeiros a defender, desde a volta dos treinos até a volta do público nos estádios. Então é uma realidade muito louca, né? É, e aí eu questiono muito a posição do Flamengo mesmo, vou falar claramente aqui, porque o Flamengo, desde a história da MP 984, se eu não estou enganado no número aqui, que é tanto número também, se posicionou aí, não pela MP, que é uma outra discussão, né? Mas se posicionou a favor da volta, e aí agora quis recuar. Eu acho que ficou tão feio para o presidente Landim, conduzindo muito mal essa história. Para um clube do tamanho do Flamengo, que está conseguindo tudo que está conseguindo, e aí você tem manchas como a tragédia do Ninho do Urubu. Essa, para mim, é uma mancha já do Flamengo. Enfim. É, foi uma história mal conduzida de um clube que já conduziu mal outros dramas humanos. Mas o Flamengo não joga sozinho, né? O Flamengo joga um negócio chamado futebol que tem um outro do outro lado. Podia muito bem não estar jogando. Fluminense e Botafogo ensaiaram alguma coisa nesse sentido no Campeonato Carioca, voltaram atrás. E é toda a estrutura do futebol brasileiro que está comprometida mesmo. Aí começam também as pressões. Essas pressões não são só do futebol, né? A gente tem essas pressões em casa, o filho que quer sair, ah, deixou sair um, por que que não saio eu? Sabe? Quanto mais passa o tempo, mais você tem essas pressões, pressão do emprego, pressão. No futebol, isso é levado a um nível exponencial, né? Só para atualizar aqui, ó, o Felipe Prevedelo está assistindo a gente. Tá, o último boletim médico informou que o Raniel foi submetido a uma fasciotomia, deve ser uma cirurgia na face, e drenagem cirúrgica sem intercorrências. Aparentemente, vai dar tudo certo. Tomara Que que dê. bom, né? Tomara, tomara mesmo. Ô Celso, você vê alguma salvação para o futebol brasileiro? Porque todo mundo que a gente entrevista aqui, eu e João. Infelizmente, parece que a internet não funcionou mesmo. A gente fala do passado e me parece que não é querer que o passado é melhor. É assim, ó, no Brasil, os técnicos mesmo falam isso, né? No Brasil, a gente está trabalhando com o jogador C, porque o jogador A está na Europa, o jogador B está no Oriente, o jogador C é que está no Campeonato Brasileiro. E a gente sabe que é isso mesmo, depois tem até abaixo. Você vê algum tipo de reviravolta ou tem que acostumar com isso? Porque a gente fica, cobra técnico, cobra sistema tático, mas você falou lá no início, né? Não tem material humano. É. Como fazer isso, buscar na base de novo? Porque parece que a gente está num ciclo vicioso e a coisa não anda mais, né? É, a pergunta que a gente tem que se fazer é por quê, né? Não é à toa que o jogador C fica aqui. Por quê? Porque são anos e anos de administração abaixo do aceitável. Você tem que organizar, você tem que administrar. Isso mudou muito nos últimos anos. Hoje é um grande negócio que precisa ser gerido. O Brasil só não está pior porque aqui em se plantando tudo dá. Eu quero dizer que tem muito jogador bom que sai logo. Vê o Fluminense. O Fluminense vende um atacante bom para a Europa por semana, mas não adianta nada, está vivendo da mão para a boca, né? Não adianta ter xerém. Então, nós estamos pagando anos de má administração. O futebol brasileiro tem que se ver como um negócio no bom sentido, não, porque só apelam para o negócio no mau sentido, né? Na hora de encarecer ingresso, aí é negócio. Na hora de afastar público, aí é negócio. Mas para ver como um negócio no sentido de não matar a paixão, de não perder as novas gerações para time estrangeiro, da CBF pensar mais em clube em suas divisões do que na seleção brasileira, disso pouco se fala. E essa ressurreição, entre aspas, aí do futebol brasileiro passa por tudo isso. Passa por uma administração decente. O ideal seria que a gente tivesse aqui uma liga. Como tem a Liga Inglesa, como tem a Liga La Liga Espanhola. Aqui, como é que você vai fazer liga se os interesses não dão liga? Se cada um puxa a sardinha para sua brasa entre os clubes?
Então, tem muita questão aí, tem uma questão estrutural que precisa ser mudada. Parece até uma ironia a gente querer que o futebol seja uma ilha de excelência num país que tem tantos outros problemas. Eu acho que também passa por isso, né? Nada vai se resolver num passe de mágica. Eu acho que talvez leve um choque, aquele choque do fundo do poço. Muitas vezes acontece em futebol. Quando perceberem que está lá no fundo do poço, aí vão tomar atitude. Só que aí meu filho já está torcendo para o Barcelona, ou para o Manchester United, ou vendo o Neymar, não está nem. Nós tivemos aí num fim de semana que tinha a final da Champions, na mesma hora de um clássico Palmeiras e Santos. Nunca pensei na vida que um jogo de fora ia tomar público de Palmeiras e Santos. Hoje isso é mais do que natural. Então deixaram chegar num ponto que não podia ter chegado, né? Simplesmente não podia ter chegado. E já que chegou, agora é isso, é correr atrás do prejuízo e minimizar perdas. Você sabe que falar com você é sempre um banho de sabedoria do futebol mesmo. As pessoas têm falado isso aqui. Eu vou pegar a pergunta do Iberê Riveras aqui, ó, e vou juntar com ela uma outra aqui, ó. Quantos livros você tem, Celso? O Iberê pergunta como surgiu a ideia de montar o Almanaque do Timão. Bom, o Iberê é meu amigo particular, né? Um abração para o Iberê. Surgiu de duas coisas. Primeiro, da necessidade como jornalista, né? Quando eu comecei a trabalhar lá em 1990, antes dos Excels e Words da vida, quando ainda tinha máquina de escrever, era uma dificuldade. Você queria saber quantos jogos o Rivelino, que é um cara que está em tudo que é enciclopédia internacional de futebol, quantos jogos fez pelo Corinthians, ninguém sabia. Ninguém sabia quantos gols, ninguém sabia quantos jogos, ninguém sabia as datas. Isso é um absurdo. Aí eu montei o Almanaque, que na verdade é um banco de dados da história do Corinthians, né? Que pode ser montado para qualquer clube ou seleção. Inclusive, hoje ele evoluiu na forma de aplicativo, a gente mantém como um aplicativo para celular, com a vantagem de que esses dados são atualizados online. O jogo está rolando, eu já anoto lá um gol a mais para o cara na história, uma escalação a mais para os 11 que entram ou os que são substituídos. Então surgiu dessa necessidade profissional. E de quando criança também que eu acompanhava jogo pelo rádio, que o locutor falava, escrita mais uma bela página na história corintiana. Eu falava para o meu pai, onde é que está esse livro dessa página? Meu pai falava, isso é uma metáfora. E eu ficava com aquilo na cabeça, eu falava, um dia precisa ter esse livro, né? Então foi aí que eu tive a ideia do Almanaque do Timão. O homem que materializou a metáfora. Mas você tem outros livros, né, Celso? E vários, assim. É, tem mais de 20 livros, né? Inclusive sobre o Santos, o Flamengo, futebol em geral. Eu gosto, acima de tudo, de futebol e particularmente dessa relação com o clube, né? Seja qual for o clube. Eu fiz o Almanaque do Palmeiras também, junto com meu amigo Mário Sérgio Venditti. Enfim, são contribuições aí para a gente ter dados mais precisos, né? E você também tem aquele livro pela Saraiva, se eu não me engano, de jornalismo, um capítulo no livro, né, Celso? O Isso, livro é o é teu. Jornalismo Esportivo Relatos de uma Paixão. É de uma coleção da Saraiva que fala de várias vertentes do jornalismo, né? Não só do ponto de vista das editorias, mas também jornalismo em revista, jornalismo em rádio. E aí eu fiz o jornalismo esportivo. Você acha que o jornalismo esportivo ainda está muito passionalizado, ou ele está mais jornalismo hoje? Como é que você está vendo, você vê isso? Eu acho que o problema não é nem ser passional ou clubista, como as pessoas falam, né? De uma concepção mais restrita, mas eu acho que o grande desafio é essa coisa do entretenimento versus informação. Eu acho que as coisas não são excludentes. Eu acho que dá para você informar de uma maneira leve e dá para você fazer graça, não ser humorista, mas trabalhar com bom humor, né? Fazer graça sem tomar espaço da informação. É isso que eu procuro fazer. Nas minhas participações na ESPN, agora no canal que eu faço no YouTube, o Almanaque da Bola, a gente já tem alguns vídeos postados em que eu tento contar histórias e a história do futebol de uma maneira bem humorada. E a gente tem conseguido isso, tem conseguido um retorno positivo das pessoas que falam da necessidade de mais conteúdo, né? Eu acho que as pessoas estão pedindo mais conteúdo. Acho que as coisas não são excludentes. Mas mais do que a passionalidade no jornalismo esportivo, acho que um grande problema é talvez essa dicotomia muito exagerada entre informação
e entretenimento, né? Se fazem, algumas, às vezes, coisas muito chatas e, no, na outra ponta, se fazem coisas só engraçadinhas. Eu acho que tem que ter conteúdo na gracinha e, que tem, e tem que ter graça no conteúdo. Acho que é esse equilíbrio que a gente tem que buscar, né? Celso Unzelt. Celso, a gente já vai partir aqui para o finalzinho mesmo. Infelizmente, isso acontece, né? Dizer para todo mundo, é claro que isso acontece, né? Acontece na tua casa, na minha. A internet do João caiu, bifou, e aí não deu certo o João entrar. Mas sabe o que eu queria, Celso? Você já deve ter feito isso. Eu estou pensando aqui, queria que você escalasse um 11 do Corinthians de todos os tempos, assim. Porque tem muito torcedor aqui vendo a gente. Eu tenho na cabeça Gilmar, Zé Maria, Domingos da Guia, Gamarra e Vladimir, Roberto Belangeiro, Luizinho, Sócrates, Rivelino. Na frente, o Cláudio Cristóvão do Pinho e o Baltazar, revezando com o Marcelinho Carioca, que dos mais recentes foi quem mereceu entrar nesse panteão aí. Ah, que legal. Técnico Oswaldo, Brandão e Tite. Daqui a pouco você dá uma massagista, a cozinheira. Os dois juntos, Brandão e Tite. Ô, Celso, você sabe que você é um patrimônio mesmo. Obrigado pelo patrimônio. Não, da gente, né? De nós, jornalistas. Eu sou um cara que sempre mirei muito em você. Legal, obrigado. Fico chateado aí que o João não pode participar, mas quero te agradecer, assim, por você ter parado o seu tempo aí, conversado aqui com a gente, né? O João não pôde estar, mas fico aqui simbolizando isso. Claro, um grande prazer. Procurando aqui no espaço dos canários, sempre pensar um pouco o futebol, né? Como a gente não está com um noticiário diário, fazer uma mais pensada, mais reflexiva mesmo. E eu acho que você tinha que ser o futuro presidente da CBF. Não, muito obrigado. Muito obrigado. É muita responsabilidade e também tenho medo de me contaminar. Tá bom assim. Melhor ser vidraça, ser o estilingue do que a vidraça, né? Embora eu te diga que eu faria esforço para ser uma boa vidraça. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Então, muito obrigado. A gente vai. Os canalhas voltam, ameaçam voltar terça que vem, às 14h. Celso Unzelt, volte. Valeu, Rodrigo. Vamos voltar com o João aqui para fazer uma conversa com mais nível ainda, porque o João, na hora que entra, ele entra com classe. Quando vocês quiserem, estou sempre à disposição. Vocês são canalhas do peito. Canalhas do bem. Obrigado, Celso. Um abraço para você que nos acompanhou até agora. Olha, terça que vem, com o João Carlos Albuquerque, internet e tudo, a gente está de volta, hein? Tchau!